Quanto tempo camp aqui? Já vem no camp? 22 anos mais ou menos. 22 anos? É pouco tempo. Pouco tempo, né? A sua idade quase? Gostaria. Gostaria, né? Um pouco mais velho. Tem filhos aqui? Tem. 12 anos. Tem um de 12 anos que foi criado aqui dentro do camping. Tem um casal, uma menina com 27 e um de 23, que vem esporadicamente também. O senhor já me deu uma netinha, a netinha já me visitou semana passada, já esteve aqui no campo com a gente, 4 meses. É bacana, hein? E a segurança? Você pode... A segurança é tranquila. O que faz a gente vir para aqui é realmente essa questão de segurança, né? Principalmente para quem tem filhos, sabe que a gente pode deixar à vontade aqui dentro do campo, tranquilo. A gente sai, vai lá dar uma olhadinha onde que está brincando e volta, mas só mesmo por precaução. Mas a segurança aqui é total. Toda a vida a gente confiou muito nisso daí. Eu acho Os legal. recreadores também são muito confiáveis, né? Nossa, e é assim, muito importante pra gente, assim, todo ano a gente fala assim, a gente vai pra onde? Vamos pro campo. A gente acaba vindo pra cá, porque é segurança, recreação, tudo Essa engloba integração tudo. familiar Integração. também que tem isso, né? Eu comecei com uma barraquinha pequena, a tralha foi aumentando, aí você vai... Não tinha carro a primeira vez que eu acampei, eu vim de ônibus até Marataízes. Dali pra cá tive que pegar carona para chegar aqui no campo. E depois do segundo ano já aumentou um pouquinho, aí já veio no porta-mala de um carro. Aí começou a ficar pequeno, comprei um reboque. Um reboquinho, aí agora eu já estou com a barraca, com a Campstar, que faz o mesmo papel do reboque, né? E essa casa nossa aqui praticamente ela fica na barraca. Fecho aqui tudinho, coloco lá em cima, já tudo arrumadinho. Vou embora, deixo ficar guardado na garagem. Quando volta, as coisas do campo é do campo. O bairro que eu moro, Laranjeiras, é um bairro muito grande, tem de tudo. Mas o lado de segurança deixa muito a desejar. Como que você segura um menino de 12 anos dentro de casa hoje, num período de férias? Ou ele vai ficar com a cara no computador ali o dia todo, tá vendo televisão, ou você tem que deixar ele participar de brincadeira na rua, que ele gosta de jogar bola, fazer amizade, é época de começar a descobrir o interesse pelas meninas também, de fazer amizade com as meninas e tudo. Só que eu prefiro gastar um pouco mais e ficar aqui do que ficar com ele lá na rua, justamente pelo lado da segurança. Em questão também de família, né? Quem vem para cá, o campista, ele tem, são pessoas de bons dons, né? Não são pessoas que vêm aqui para fazer farra, fazer bagunça, baderna. São pessoas que vêm todo mundo com... O mesmo intuito de descansar, de aproveitar, deixar os filhos à vontade, se divertir. E as amizades que a gente faz também. Tem qualidade de vida também, é muito boa. Saúde mental. Aqui as ites ficam tudo lá na cidade. Aqui você não tem bronquite, não tem sinusite, não tem nada, some tudo. Não tem dor na coluna, não tem dor hernia na de disco, coluna, né, hernia amor? de disco, até esqueço. Isso aqui dentro de casa reclama da coluna o tempo todo, ó, rapaz. Aqui Chega não aqui no existe. canto, eu nem lembro. Ontem eu falei com ela, poxa, já tem... Vai fazer 15 dias que a gente está aqui, né? Desde o dia 7, 6, nós chegamos. Falei, poxa, você até agora não reclamou de dor de coluna, o que aconteceu? O ambiente ajuda. O ambiente ajuda. Participando de zumba aeróbica, caminhando na praia, não sinto mais nada, graças a Deus.